AegoCast. Konnichiwa! Olá! Olá! Olá, Dorameiro! Olá, Dorameira! E agora nós iremos fazer o nosso AegoCast, que vai falar sobre os lançamentos lá dos doramas da Coreia do Sul. E o nosso primeiro dorama, ele se chama Bad Papa, que vai passar lá na MBC, nas segundas e terças, 10 horas da noite, então 22 horas. E ele vai contar a seguinte história. Yoo Ji-chae, que é interpretado por Chan Ha-yu, faz uma escolha para se tornar um bom pai e deixar de ser uma pessoa má. E todo o seu dinheiro e fama, eles vão desaparecer. E a sua vida e fama irão ficar na ruína. E ele decide ganhar o controle da sua vida através das artes marciais. Vai passar na MBC, Bad Papa, segundas e terças, às 10 horas da noite, sem uma data prevista. O próximo dorama é Fox Bright Star. Ele vai passar na SBS, né, entre setembro e outubro, e não tem data. É uma série de dramas que segue pessoas que trabalham no aeroporto internacional de Incheon. Um dos protagonistas é Lee So-yeon, interpretado por Lee Jae-hong, formou-se no Instituto Avançado de Ciência e Tecnologia da Coreia e tem uma meta de 6 meses para se acostumar a trabalhar lá. Lá ele conhece Han Yo-hyun, interpretado por Choi Soon-bin, uma nova funcionária da equipe de atendimento ao passageiro. Ela quer ser perfeccionista, mas na realidade é um pouco diferente. Ela comete muitos erros. E o nosso próximo dorama, vem lá da SBS, é o Ha-ji, que ele se situa durante o período da dinastia Joseon. E 4 pessoas de diferentes esferas da vida, eles vão se reunir para formar o Harunbu. Que essas 4 pessoas são o príncipe Lee Cheon, Park Mong-soo, Yeon-ji e o Dao-moon. Então esses 4 irão se juntar para formar uma certa aliança. Então vai passar na SBS, não tem data nem horário previsto. O próximo é Miss Ma, vai passar na SBS no dia 22 de setembro, aos sábados, às 8h55 da noite e 8h55 da manhã aqui no Brasil. Uma mulher falsamente acusada de matar sua filha, ela escapa da prisão para revelar a verdade da morte de sua filha e resolver casos ao seu redor. Ponto. Ponto. E o próximo dorama é da JTBC, que é o Ping Pong Ball, que ele vai passar no mês agora de setembro. E ele vai contar a história do Kim Yong-ju, que é interpretado por Ji-soo, e ele é formado em filosofia, e ele vai confessar todo o seu amor a uma garota, e ele vai dizer todos os seus sentimentos por ela. Porém, a garota vai recusar todo esse seu amor. E ele, extremamente decepcionado, vai passar por tempos difíceis. E Kim, ele vai se encontrar com um misterioso sem-teto, o chamado Kim Deok-hyun, que é interpretado por Yoo Jae-myung. E ele vive em uma pequena ponte perto de um complexo de apartamentos. O Kim, ele também passou por experiências de fracassos no amor. E isso, ambos vão ter uma forte ligação e eles vão ser grandes amigos. Vai passar na JTBC, Ping Pong Ball, em setembro. O próximo dorama chama Home Number 9. Ele vai passar na TVN nos sábados e domingos às 9 horas da noite e às 9 da manhã aqui no Brasil. Vai contar a história de Lee Jae-hee, interpretada por Kim Hae-seon. É uma advogada de uma firma. Ela valoriza as pessoas que têm poder. Como posso dizer? Glamour, poder, dinheiro, money, dinheiro. Yons. Mas não gosta de pop. Ela faz de tudo para ganhar seus casos. E seu namorado Kim Yoo-ji, interpretado por Kim Yong-wan, é um médico que aparenta ser um cavaleiro, mas no fundo ele esconde certas crueldades. Enquanto isso, a Lee Jae-hee se encontrará com uma condenada à morte, a Chan Han-san, interpretada por Kim Hae-seon, e algo trágico vai acontecer. Elas meio que vão trocar de corpos. Só isso. Só isso. Só isso. Só uma troquinha básica de corpos com uma condenada à morte, né? Só isso. Ótimo. Ótimo pra passar o final de semana. E o próximo.
E o próximo dorama é O Sorriso Deixou Seus Olhos, lá da TVN, que vai passar nas quartas e quintas, 9h30 da noite. E ele não tem uma data prevista, provavelmente vai sair em algum desses dias, no decorrer dessa semana, pode sair a data prevista para este dorama. E ele vai contar a história de um detetive que ele pensa em desistir de tudo, ele não quer mais ser detetive, quer se aposentar. Porém, ele vai assumir um último caso, que é de um assassinato de uma estudante universitária, que segundo a polícia, tudo indica que era um suicídio. Mas ele vai ficar extremamente obcecado em resolver este caso. Mas muitos acontecimentos irão ocorrer envolvendo a sua irmã. E tudo isso vai dar aquela misturada e vai dar aquela coisa do dorama mesmo, de mistério. Uhum. Vocês irão descobrir se a irmã do detetive tem alguma coisa relacionada com a morte dessa estudante universitária. E o próximo drama chama Terrence Behind Me. Ele vai passar na NBC às quartas e quintas, às 10 horas da noite. Go Erin, de repente, perde o marido. Um homem misterioso chamado Kim Pong, interpretado por So Chin Soko, mora ao lado. Kim é um lendário agente da NIC. Ele ajuda a Go a descobrir uma conspiração em que o marido dela se meteu. E o próximo dorama, que vem lá da JTBC, é o Terceiro Charme, que ele vai passar nas sextas e sábados, às 23 horas, às 11 horas. E ele vai contar a história de Chun Myon, que é um estudante universitário de 20 anos. E também vai contar a história de Yeon Che, que também tem 20 anos. Ela é emocional, espontânea e honesta. Ela não tem pais, mas ela está muito próxima do seu irmão mais velho. Um amigo, então, ele vai arrastar a nossa protagonista para uma reunião às cegas com estudantes universitários. E lá ela vai conhecer o Chun Yong, que ele tem uma personalidade totalmente diferente da dela. Então eles vão ter um certo conflito, porém aquele conflito que vai dar em amor, né? Se inscreva no nosso canal, curta nossos vídeos e comente, dê a sua opinião e também entre nas nossas outras redes sociais, Instagram, Aigodoramas e nosso amino Aigodoramas e nosso Facebook também, Aigodoramas, nossa fanpage. E o próximo dorama é Demasiado Brilhante por Amor. Ele vai passar na KBS2, protagonizado por Yang Hei, interpretado por Cho Kei-hin. É um diretor de teatro de palco. Ele se cansa das situações difíceis ao seu redor. E um dia ele conhece Bin Yong, interpretado por Go Jun. Eles não se viam há 19 anos, quando frequentavam a mesma universidade. Logo, a vida de Yang Hei muda. E o próximo dorama é Madame Cha Dal Re Sloth, que vai passar lá na KBS2, segundas e sextas-feiras, 9 horas. E ele vai contar a história de três mulheres de meia-idade. A Chin Oh, que é interpretada por Ha Hira. Vai falar também da Dao So, que é interpretada por Yang Song-yong. E vai falar também da Mi He, que é interpretada por Kun Yong-mi. São amigas e que elas se formaram na mesma escola. Elas acreditam que estão levando vidas felizes, maravilhosas e agradáveis. Porém, elas vão enfrentar uma crise em suas vidas. Será um drama bem dramático da KBS2, Madame Cha Dal Re Sloth. E o próximo drama é Deliberate Choice. Vai passar na NBN e na Dramax. Vai passar nas quartas e quintas, às 11 horas da noite. Vai contar a história de Kum Man-sung, interpretado por Choi Jin-hyun, um sucessor de Sun-moon Company. Um dia, enquanto estava tentando ajudar uma mulher que ele conheceu, ele sofre um acidente de carro e acaba sofrendo uma perca de memória ao curto prazo. E essa memória dura apenas um dia. Todos os dias ele escreve notas sobre o que aconteceu com ele naquele dia. Kum Man-sung conhece Cho Bi-byon, interpretada por So Hara-yeon, e ela costumava ser uma atriz popular, mas ela não é mais. E eles se apaixonam um pelo outro. E o próximo dorama é Big Forest, da TVN, que vai passar nas sextas-feiras, às 23 horas, que vai contar a história de Chin Dong-hwa, que costumava ser uma estrela, mas agora ele não é mais. E vai contar a história também de Chang Sang-hoon, que é pai solteiro e trabalha como agiota. E vai ter também
a In Choi-hei, que é uma mãe solteira também, que ela é sino-coreana, então ela é coreana e chinesa. Eles moram num bairro da Daerim, em Seul, na Coreia do Sul, e eles lutam para ganhar a vida. Então essas três pessoas serão os protagonistas dessa história. Jin Dong-hwa, Chang Sang-hoon e In Choi-hei. E o próximo dorama é 100 Dias Sem Meu Príncipe, vai passar na TVN no dia 10 de setembro, às segundas e terças, às 21h30. Vai contar a história de Lee Yoo-hae, um príncipe herdeiro, mas que de repente desaparece. Ele volta ao palácio 100 dias depois. O que aconteceu com o príncipe herdeiro é meio que um ninguém sabe durante esses dias, 100 dias. Enquanto isso, Hong Sin é inteligente e dirige a primeira agência de detetive particular em Joseon. E o próximo dorama que vai passar na OCN é o The Quest, que vai passar nas quartas e quintas às 23 horas. Crimes causados por poderes misteriosos irão ocorrer. Um psíquico, um padre católico e um detetive irão lutar contra esses crimes. Então, os três, com seus diferentes poderes e dotes, irão solucionar crimes misteriosos e místicos que vão ocorrer na Coreia. O próximo dorama é My Alone One. Vai passar na KBS2, aos sábados e domingos, às 7h55 da noite. Vai contar a história de Kim Dong-ran, interpretado por Yui, que tem uma personalidade brilhante e positiva, apesar de estar numa situação financeira difícil. Ela estuda para um exame para poder se tornar um oficial público. Um dia, seu pai biológico, Kang Sung-yi, interpretado por Cho Sung-kyung, aparece na frente dela. Ela não via há 28 anos. Só isso? E a sua vida irá mudar completamente. E o próximo dorama é A Beleza por Dentro, que vai passar na JTBC no dia 17 de setembro de 2018, segundas e terças-feiras, às 23 horas. E uma mulher muda sua aparência completamente devido a um certo fenômeno sobrenatural. E ela é conhecida por ser uma mulher encrenqueira e sua vida corre por muitos rumores, a vida dela é muito misteriosa. E ela sofre todos os meses com essa mudança de sua aparência. Ela vai conhecer o Seung Tu-che, que é um executivo de uma companhia aérea. Ele parece ser perfeito, com uma personalidade atraente e possuidora de uma inteligência, mas ele sofre de uma incapacidade de reconhecer os rostos humanos. Ele esconde essa dificuldade, essa deficiência, e se esforça para memorizar as pessoas pelos seus hábitos e suas manias. O rosto da única pessoa que ele é capaz de reconhecer é da Han Se-kai. Ao conhecê-la, a sua vida irá mudar completamente. O próximo dorama é The Player. Vai passar na OCN no dia 29 de setembro, no sábado e domingo, às 22h20. Uma equipe de resgate do crime constitui um vigarista, um lutador, um hacker e um motorista. Kang Hae-ri e Chan Hae-yon são membros da equipe de resgate. Chan Hae-yon foi abandonada pelos seus pais quando era pequena e ela é habilidosa em dirigir. Então agora acabou o nosso... finalizando o nosso podcast com esses lançamentos de doramas, alguns dos lançamentos de doramas, se não são todos, né, que a gente conseguiu encontrar para vocês. E não deixe de curtir, não deixe de compartilhar e comentar aí se você sente expectativa, quer assistir algum desses doramas. E siga as nossas redes sociais. E é isso, Mari. Mais alguma coisa, Mari? Quem assistiu, quem escutou até aqui, comenta OCN. OCN? OCN. Por quê? Pensei agora. Saiu. Então é isso, Dorameiro e Dorameira. Até a próxima. Tchau. Tchau. 1, 2, 3, let's go.